mais um capítulo da saga de Pedro Augusto pela Europa. Esse é o Rio Danúbio, galera. Os austríacos na água, aproveitando, curtindo o verão. Uma maravilha. Agora vocês vão ver um topless de leve. Galera no windsurf. Dois velhinhos no barco ali, tranquilos. Nós estamos aqui. Cabeludo. É isso aí.